E agora, seu lixo? Os afogadores estão saindo daí. Melhor explodir. Gosta de arenque picado? Eu odeio aquilo. Os druidas conseguiram conter a maldição, mas a peste ainda está nos ventos. Isso é verdade. O rio é um dragão. O comércio daí é vovô. Então, qual é a relação da feiticeira contigo? Jenny quer fazer da sua filha uma sacerdotisa de Freya? Está se sentindo melhor? Opa! Não entra na floresta. Por que ele iria lá? Tá morto. A Luke está morto. Ele queria pegar algum. Seu irmão! De cintos, mas você se interessa mais pelas espadas. É um... Então me mo... Até logo. Bons ventos e que as mar... Que Freya sorria com o rasteiro. Você quer de mim? Por que você está aqui? Nós o ofendemos, Sven. O espírito do bosque quer se vingar. Isto aqui é o modo dele dizer que desviamos do caminho antigo. Ofendemos? O monstro já matou 5. Ele não está nem se lixando sobre caminhos ou trilhas, ou eu ou você. Ele é a porra de uma fera, da porra da floresta. Arrebentou as costelas. Esse seu espírito é forte. Ah, é? E quem seria você? Geralt, sou um bruxo. Um matador de aluguel? O que você procura aqui? Eu vi o seu anúncio. Que anúncio? Essa vila é lar só de pessoas decentes. Você não vai achar trabalho aqui. Tem certeza? A fera que fez isso é agressiva e incrivelmente forte. Posso ajudar por um preço. Gosto desse homem. Faça o seu trabalho, bruxo. Acho que vamos chegar a um acordo. Os pássaros se alimentaram de suas entranhas. E aqui, marcas de dentes. Um cão grande, talvez um lobo. É sempre assim que mata. Só os covardes. Os verdadeiros guerreiros. Homens com corações de predadores. Para eles, o espírito dá uma morte honrosa. Quem ou que é esse espírito do bosque? Vou te dizer o que ele não é. Da sua conta.
é uma fera comum. Ela mata qualquer homem que entra no seu território. Uma descrição altamente detalhada. Qual é a aparência desse espírito? Alguém já ouviu? Nenhum homem vivo viu. Ótimo. Muito úteis, todos vocês. Você disse que a criatura quer se vingar. Por quê? Do quê? Os nossos ancestrais caçavam com lanças e facas. Isso agradava o espírito. Ele nos deixava viver em paz. Nunca passamos fome. Ele matou naquela época também. Ele sempre matou. Quanto rapaz morreu tentando virar caçador? Agora, desde que os nossos caçadores morreram na guerra, a fera ficou ainda mais sedenta por sangue. Somos Ankrait. O que os demais compram com ouro, nós compramos com nosso sangue. Somos escravos do medo, causado por tolos cegos como você. Essa floresta é nossa. Já é hora de acabar com essa fera. Já ouvi o suficiente. Vocês têm um monstro, isso é claro. Só não sei se querem isso resolvido. Ah, queremos. Venha falar comigo. Vamos chegar a um preço justo pela cabeça dessa fera. A nossa conversinha enquanto eu examinava o cadáver não é o suficiente. Preciso olhar ao redor e descobrir o que vou enfrentar. Não se precipite, matador. Não é tarde para voltar aos velhos costumes. Eu decido o que fazer, mas comece a recolher dinheiro por via das dúvidas. Espadas nas costas. O que mais vão pensar? Portes estreitos e profundos. Não é diferente de uma lâmina. Tem um rastro para seguir. Imagino para onde leva. Seus golpes. Afiou as garras ou só marcou o seu território. Um lixe, macho, muito velho. Droga, provavelmente marcou um dos aldeões.
Ele não tinha muitos amigos, pelo visto. O povo não quer mais esse tipo de morte hoje. Mas no passado, eu me lembro, era apenas um garoto. Lugus Leporino liderou um ataque ao nosso vilarejo. Não encontrou nada além de silêncio e neblina. Eu mal conseguia ver o meu pai e os meus tios esperando atrás das árvores. Lembro de como eles perseguiram um guerreiro após o outro. E quando cercaram o Leporino, bem, acho que ele preferia ter enfrentado o espírito do bosque. O seu espírito é um lixo muito velho. Ele é perigoso, mas eu devo conseguir lidar com ele. Livrar-nos dele? No entanto, ele foi quem nos deixou invencíveis, que nos tornou grandes guerreiros. Lá, ao lado da árvore, você diz que sabe de outro jeito de deter o lixo. Temos que voltar ao velho caminho, retornar aos velhos costumes, vagar pela floresta com uma faca e uma lança, lutar em pé de igualdade e provar o nosso valor. Isso agradaria. Os nossos ancestrais colocaram a Pedra do Acordo no bosque. Fizeram sacrifícios de caça sobre ela e assim fizeram um pacto. Faça como eles fizeram. Vá para o sul, seguindo o córrego. Submeta-se ao teste, queimando um sacrifício de corações de lobos no local sagrado. Ainda não decidi o que fazer. Tente matar o espírito do bosque e você nos trará a sua ira. Tenho que pensar sobre isso. Até mais. Mingau de novo, menino. Como é que podia servir um pouco de... Ora. Você está toda arrumada pra mim, Yuji? Fui procurar os rastros no bosque. O espírito sabe mesmo como impressionar invasores. Eu disse, ele gosta de matar. É quase certo que estamos lidando com um lixo velho. É uma fera comum, então. Bem como eu disse. Não tão comum. Um monstro como esse é uma ameaça séria para a vila e para mim, se decidir me contratar. Ah, não se preocupe. Teremos o dinheiro. Só há um problema. O lixo marcou um de vocês. Enquanto essa pessoa viver perto do seu domínio, a fera não poderá ser morta. Não por completo. Mais cedo ou mais tarde, ela renascerá. Deve ser um dos anciãos. Harold, tenho certeza, você o ouviu. Palavras não são o suficiente. Tenho que encontrar a marca do meu jeito. O povo não vai acreditar em você. Eles nunca ouviriam um forasteiro acusando um dos seus. Mas se encontrar a pessoa marcada, eu lido com o resto. Tenho que usar meus sentidos, encontrar quem está marcado pelo espírito do bosque. Oh-oh. Sven vem hoje? Claro que sim. Eu ouvi olhando pra você. Fisga esse rio. Come todas as criaturas viventes nos seus braços. Dê-me força e sabedoria, deuses. Ótimas espadas, mas eu prefiro o meu machado de confiança. Lembra do verão? 3 anos atrás? Muitos rapazes jovens morreram na floresta aquele... O lixo escolheu a garota. Droga. Dê-me força e sabedoria, deuses. Olá. Dê-me força e sabedoria, deuses. Come todas as criaturas viventes nos seus braços protetores. Então,
Descobriu quem é o parceiro da fera? Não é de propósito. O indivíduo marcado não faz ideia. Não conhece os anciões como eu conheço. Todos aqueles velhotes entregariam a mãe para agradar a fera. E não adianta escolher as palavras. Você mesmo disse que o ajudante do monstro deve morrer primeiro. Se querem que eu mate o lixo, vão ter que se livrar da pessoa marcada. Vocês ouviram o bruxo, pessoal? Se queremos viver, temos que matar os anciãos, sem piedade! Nunca disse que a fera tinha marcado um dos anciãos. Quem é, então? É a mulher com quem estava falando, Hilde. Matem a bruxa! Hilde, mas ela é uma de nós. Sem piedade, Sven. Todos ouvimos. Levem-na. Achei que gostasse da garota. Eu fiz o que tinha que fazer. É a sua vez. De acordo com Jennifer de Wengerberg, uma explosão mágica havia acontecido em Skellig. Ela havia destruído uma faixa de floresta primitiva e estava relacionada ao reaparecimento de Ciri. Geralt partiu para as ilhas para se juntar à feiticeira e buscar mais pistas sobre o paradeiro de Ciri. No fim das contas, o druida Arminio não tinha intenção de permitir que a feiticeira examinasse a mata destruída. Geralt e Jennifer buscaram o burgomestre Kraken Kreit, que ajudou a persuadir o druida. Ah.
O Lich aceitou a minha oferenda. Eu vi a fumaça subir e os corvos dançarem no céu. Tudo voltará aos velhos costumes. Vai ver em alguns dias. Eu fiz a minha parte. Espera dinheiro, é? Não se preocupe. Tenho o seu ouro. Tome. Você merece cada moeda. Cuide-se. Vá embora, matador. Ora, ora, Harald. Está pagando o bruxo pelas nossas costas para se mandar e deixar o monstro viver? Matamos os outros anciãos. Só resta um. A morte é apenas outro estágio do ciclo. Eu a aceito. Vá embora, bruxo, e fique com seu dinheiro. Acha que o assassinato mudará algo? Você fez sua parte, obteve o dinheiro. O que está esperando? Não tem mais monstros por aqui. Não vou deixar que o matem. O bruxo primeiro! Peguem-no! Não é o seu dia de sorte. Maldição! Maldição! De acordo com Jennifer de Wengerberg, uma explosão mágica havia acontecido em Skellig. Ela havia destruído uma faixa de floresta primitiva e estava relacionada ao reaparecimento de Ciri. Geralt partiu para as ilhas, para se juntar à feiticeira e buscar mais pistas sobre o paradeiro de Ciri. No fim das contas, o druida Arminio não tinha intenção de permitir que a feiticeira examinasse a mata destruída. Geralt e Jennifer buscaram o burgomestre Kraken Kreit, que ajudou a persuadir o druida. Hã? Não venha bisbilhotar aqui. Será que ele é tão forte quanto parece? O território do lixo começa aqui. Preciso destruir todos os totens antes de encontrar a fera.
Vamos, capeado! Opa! Ei! Ei! Olha isso! Eu disse que o bruxo resolveria isso. O que aconteceu? Você nos livra da fera, nós nos livramos dos cúmplices dela. Não se preocupe, o nosso acordo está de pé. Você merece seu dinheiro. Nada mudou. O lixo se foi, sim. Mas um assassino ainda assombra a vila. O seu trabalho está feito, bruxo. Você fez a sua parte e eu fiz a minha. Acha que a vila vai aceitar isso? As pessoas vão se acalmar. E vão concluir que os culpados precisavam ser punidos. Estão ouvindo? Medo não vai governar a minha vila. Não haverá mais mortes. Vão pra casa. E você, bruxo, siga o seu caminho. Não tem mais monstros por aqui. Esta é uma vila calma. Que o seu machado não se quebre. Bem cansado, hein? A fim de uns bichos maiores, né? Randall, cuida do nosso clã e sai. O sangue dos reis. Oh.
devagar. Você não tem consciência? Os deuses irão te punir. Deixe ele passar. Não custa nada. Não vai te prejudicar. Talvez. Mas aí também não nos ajuda em nada. Além disso, por que você se importa? É a babá dele, por acaso? Não. Eu sou alguém que possui armas e sabe como usá-las. Ouviram isso, rapazes? Ele está nos ameaçando. Vamos ver se as espadas dele são tão afiadas quanto a língua. Vocês nunca aprendem. Droga. Obrigado, Darin. Eu farei uma oração por você no final da minha peregrinação. É um gesto bondoso, obrigado. Agora, para onde sua peregrinação está te levando? Para as quatro faces de Rendal, erguidas em honra do nosso grande herói. Eu já ouvi as lendas de Rendal, um grande guerreiro e o primeiro pai das ilhas. É verdade. E antes do evento de Ted Deiriad, a era final, ele retornará. Andará entre nós e encarará os poderes do mal, demônios e espectros do caos. Cambi, o galo dourado, irá cacarejar para alertar Rendal da chegada de Naglfar, trazendo o exército das trevas. Uma batalha irá ocorrer. Ragnarok e Rendal se baterá contra as forças da escuridão. Tomara que ele vença. Não fará diferença. A profecia é clara. Após Ragnarok, o mundo irá acabar. As profecias podem ser traiçoeiras. Além disso, não há fim que não seja também um início, um novo começo. Tomara que você esteja certo, Andarilho. Tomara que você esteja certo. Vai com calma. O que você quer? Estou procurando pelo Hammond. Para quê? Negócios. Ele reza na capela da colina a esta hora. Se quiser escravos para comprar, vai ter que esperar ele terminar. Ele está rezando. Não teria imaginado que ele era temente a Deus pelo que ouvi falar dele. Mesmo assim, não é algo que surpreenderia nenhum homem que o conheça. Outro bisbilhoteiro. Sabe como é? Oh, yeah.
sabe a quem provocar. Isso acaba aqui! Mais rápido! Todos juntos! Vou assistir a você morrendo com gosto! É isso aí, carpeado!
Deuses do mar, nunca lhes devi nenhuma oferenda. Concedam-me outra vitória para que eu possa fazer mais uma oferenda dos meus espólios. Não se preocupe comigo. Porra, o que foi? Estou procurando por Yed Karadin. E quem é você, porra? Amigo de um amigo. Procuro por Karadin. Achei que talvez pudéssemos chegar a um acordo. Quê? O nosso negócio está incomodando os cuzões de Novigrad. Guildas de merda. Vamos, o que estão esperando? Matem o filho da puta! Vou te pegar! Vai matando nele! Faça o máximo que puder! Errou. Você já era! Ah!
Mas isso não era nada simples. Como o bruxo logo soube, eu havia tido problemas com os chefes do submundo de Novigrad e desaparecido. O fiel Geralt descobriu que eu estava aprisionado na masmorra da Guarda Templária. Geralt e seus amigos finalmente conseguiram me libertar. Algo ótimo, pois eu sabia que havia acontecido com Ciri. Infelizmente, ela não estava mais em Novigrad. Perseguida por bandidos e encurralada pela Guarda Templária, ela havia desaparecido em um brilho de luz e uma lufada de vento quente. Para onde? Isso eu não sabia. Não saberia o que é chuva trabalhando. Deixa a mente, está respirando? Sim, está. Alguns ainda respiram enquanto eu os jogo no fogo. O que foi, meu Deus? Diabos demorou. É bem provável que Karadin more em Novigrad. Ele nunca desfez a ligação com Hammond. Na verdade, eles trabalham juntos. Aham. Descobri algo também. Ele faz comércio de mercadorias vivas por trás dos panos. Um barco chamado Pérola da Costa viaja entre aqui e Skellig. Mudou de nome também. Agora é Roland Trucot, que oficialmente é um respeitado comerciante de Novigrad e filantropo. Ele tem uma residência em Durabur. Está bem. Vamos fazer uma visita ao Karadin. Acho que sei como entrar. Tem um plano. Se o seu plano não incluir lidar com uma escolta de guardas, é melhor revisá-lo. Calma. Deixa eles começarem. Estão sendo esperados. Entrem. Fiquem à vontade. Ele é um bruxo. Muito verdade. Permitam-me apresentar a minha esposa, Laetitia, e os meus dois pequenos. Você sabe quem eu sou e eu ouvi falar de você. Você tem feito muitas perguntas sobre mim. Isso sempre atrai minha atenção. De que escola você veio? A Ducato. Restam tão poucos de nós. Bruxos não podem ter filhos. Mas eles podem ter protegidos. Ou acolher uma mulher com os seus filhos e aceitá-los como seus. Eu poderia entender um bruxo se tornando um assassino de aluguel, mas um mercador? E por que não? Nenhum de nós não sonha em mudar de vida. Eu simplesmente não parei só em sonhar. Dizem que nenhum bruxo morreu em sua cama. Eu pretendo ser o primeiro. É o que você pensa. O meu amigo precisa falar com você. Pegue as crianças, Laetitia, e nos deixe a sós. Nossos convidados querem falar comigo! Sou todo ouvidos. Fale com ele, Geralt.
Se eu falar, a primeira coisa que ele me disser vai me fazer surtar e matar o desgraçado. Você tem uma bela casa. Ao que parece, tenho talento para investir. Agora tenho dinheiro suficiente para dar à minha família o melhor que há. Com algo a mais para a filantropia. O Instituto da Senhorita Marabella não desdenha pequenas doações. O Fundo das Viúvas e Órfãos da cidade também não, dentre outros. A sua esposa sabe quem você era? Nós somos bastante honestos entre nós, sem nenhum segredo. Ela reza por mim todos os dias, sabe? Acho que tem funcionado. Puta que pariu! Relaxa, Lambert. Eu confessei tudo antes de nos casarmos. Comecei uma nova vida naquele dia, do zero. Lembra do Aiden? Era um bruxo. Foi assassinado em Elander. Acho que os assassinos foram bem pagos. Lembro dele como lembro de todos os outros, com muito arrependimento. No entanto, de certa forma, Aiden era diferente. Contrário aos rumores, nós não queríamos matá-lo. Fomos forçados quando ele nos atacou. Qual é a sua versão da história? Aiden tinha aceitado um contrato para desfazer a maldição da filha do Duque. Ele pegou o dinheiro, ferrou com o trabalho e foi embora quando a garota morreu. Está mentindo. Não íamos matá-lo. Fomos coletar a dívida. Ele já tinha gasto dinheiro, então exigimos suas espadas. Quando ele se recusou, os humores mudaram. A Vienne, pronta para atirar de longe, perdeu a paciência. Acertou Aiden bem no olho. Depois, ela criou a própria versão da história. Acredito que seja para silenciar a própria culpa. Já ouviu o suficiente. E agora? Quer saber, Karadin? O seu remorso é fingido. É completamente desonesto. Você é bom ator, mas eu simplesmente não acredito. Não sei por que nos incomodamos com esta conversinha. Viemos aqui para matá-lo. Faça o que quiser, Lambert. Era o seu amigo. É a sua vingança. Estou esperando há um tempo para isto. Guardas! Apostos! Obrigado pela ajuda, Geralt. De nada. Quer conversar sobre isso? Não. Te vejo mais tarde, algum dia. Até mais, Lambert.